Olá pessoal, tudo bem com vocês? Estamos começando aqui mais um momento Saberes e Viveres. Meu nome é Felipe Passos, eu sou professor aqui da Rede Municipal de Feira de Santana e vou começar fazendo a minha audiodescrição. Eu sou um homem branco, meu cabelo é preto, tá cortado curtinho, uso um óculos de armação azul e hoje eu estou vestindo uma camisa branca, por cima dessa camisa um jaleco também branco. Atrás de mim tem um painel com a logomarca da Prefeitura e do Caminhos da Educação. Hoje a gente vai falar de um tema super importante, super atual, que é a saúde mental, certo, galera? Então, olha só. A gente sabe que no século XXI, né, que é esse século que a gente vive agora, essas questões de saúde mental, essas questões envolvendo o nosso psicológico, elas são muito importantes. Elas estão no nosso dia a dia, elas estão sendo discutidas aí na TV, no rádio, na internet, porque elas estão em crescimento, tá? Pelo menos a gente vai discutir sobre esse crescimento aí das questões psicológicas. Então, para a gente aprender mais sobre saúde mental, eu não sou especialista na área, eu convidei uma pessoa super especial para conversar aqui com a gente. Rosângela, ela é terapeuta ocupacional. Ela tem especialização em saúde mental, dependência química e ensino de saúde. E ela trabalha no Hospital Especializado Lopes Rodrigues. E também ela atende uma clínica crianças com transtorno do espectro autista, em um consultório. Rosângela, muito bem-vinda. Muito obrigado por topar bater esse papo com a gente. E agora é contigo. Felipe, é um prazer estar aqui com vocês. Obrigado pelo convite. Como o Felipe já disse para vocês, eu sou Rosângela, sou terapeuta ocupacional e vou fazer minha autodescrição para vocês e depois falar um pouquinho sobre saúde mental, ok? Eu sou branca para uns, branca para outros, morena. Eu me considero morena, sinceramente, não branca. Tenho um cabelo liso, curto, sou magra. Uso óculos, um óculos azul escuro. Atrás de mim eu tenho um painel com símbolo do Caminho da Educação, que é o painel da Prefeitura de Feira de Santana, que fala sobre esse projeto. É um prazer poder falar, né, para vocês um pouquinho da minha experiência sobre saúde mental, que é uma área que eu trabalho já há algum tempo e que é uma área ainda de muito preconceito, de muitas perguntas e que hoje em dia está muito em tona por causa da pandemia. Então, espero contribuir um pouquinho para os estudantes, para que eles possam entender um pouquinho sobre essa área e a partir daí poder prevenir esse tipo de transtorno. Perfeito. Então a gente está conversando aqui com o pessoal do nono ano, certo? Para começar nossa conversa, eu queria que você definisse para eles o que é saúde mental. Bom, antes de definir o que é saúde mental, eu vou definir o que é que a Organização Mundial de Saúde considera como saúde. Para eles, saúde é um estado de perfeito bem-estar físico, social e mental, e não só ausência de doença. Mas se a gente pensar a partir desse conceito, a gente consideraria que ninguém tem saúde, porque ninguém vive nesse estado de perfeito, né, Sim. estado. Então, assim, o que é saúde, na verdade, o que é saúde mental? Seria um equilíbrio, seria a forma como a gente vive ou reage às pressões externas, aos desafios do dia a dia, às questões emocionais que nos são presentes, às nossas perdas, né? Na vida a gente tem sempre muitas perdas, e como a gente vai reagir emocionalmente a essas questões é que vai nos dar uma saúde mental. Então a gente tem que sempre pensar que a saúde mental não é só não ter um transtorno, mas viver de uma forma saudável emocionalmente. Perfeito. Infelizmente, a gente sabe que existe muito preconceito quando a gente fala dos tratamentos, das instituições especializadas em saúde mental. São diferentes abordagens, né? Tem a terapia, tem a psicoterapia, em alguns casos, a necessidade de internar, o atendimento com o psiquiatra.
os medicamentos utilizados para esse público, né, os acompanhamentos no CAPS, tudo isso tem muito preconceito, tem muito estigma por parte da população para essas pessoas que precisam desses tratamentos. Conta um pouquinho para os nossos alunos sobre essa estigmatização que a saúde mental carrega e sobre essas múltiplas formas de tratamento, de abordagens que um paciente ele pode receber quando se trata de saúde mental. Bom, o preconceito à saúde mental, que agora consideramos a saúde mental, que antes era visto pela loucura, né? Essa palavra tão carregada de preconceito, vem desde a antiguidade, antes mesmo da loucura ser considerada uma doença. Então, todas aquelas pessoas que tinham um comportamento desviante, diferente da maioria, era tirada da sociedade, conviviam juntos em um local, e depois que a psiquiatria passou a ser ciência, né? E começou a se ver os transtornos mentais, aquilo que a gente considerava como loucura, como uma doença, ele passou a ser tratado, mas passou a ser tratado ainda a partir desse prisma da estigmatização, do afastamento. Então, aquelas pessoas que tinham um comportamento diferente, desviante, deveriam ficar em um local guardado para proteger a sociedade. Só que isso nunca foi, na verdade, um tratamento efetivo, né? Isso não se tira a pessoa do social para que ela conviva satisfatoriamente no social. Como é que ela vai aprender isso? Então, eu acho que isso era uma das coisas que dá essa força para o estigma e que a gente tem até hoje. E eu acho que uma das coisas que mais caracteriza isso no comportamento é a agressividade. Então, a agressividade que vem junto com os transtornos mentais é que muitas vezes levava a esse afastamento. E de acordo com o tipo de transtorno, você tem vários tipos de tratamento, como você falou, né? Você tem as psicoterapias, que são ambulatoriais, que as pessoas estão fora do hospital, onde pode ser um tratamento já de um transtorno, pode ser um acompanhamento preventivo para que a pessoa não venha a ter o transtorno, e os tratamentos medicamentosos com os psiquiatras, a internação quando necessário, num caso de um surto psicótico, né? A pessoa, ou de uma pessoa que está em risco, ou que já fez um quadro que levou a possibilidade de um suicídio, ela precisa de um tratamento, ela precisa, às vezes, de uma internação. Agora, só que agora, uma internação de curto prazo e em outra condição que não as que nós tínhamos anteriormente. Uhum. O Lopes Rodrigues, por exemplo, que é um dos seus locais de trabalho, ele é um hospital muito comentado aqui na nossa cidade, né? Infelizmente, existe muita piada associada ao Lopes Rodrigues, existe muito, enfim, esse estigma aí que você comentou, né? Comentários preconceituosos. Como é que foi, ou está sendo, me atualize aí sobre esse processo, a luta antimanicomial, o que é o processo de antimanicômio, né, essa luta antimanicomial, e como é que está acontecendo tanto no Lopes como no Brasil, né? Faz aí uma contextualizada para os nossos alunos entenderem como é esse processo, o que é que está acontecendo. Ok, tá. Quando é que começa essa luta antimanicomial? Essa luta antimanicomial basicamente começou na Itália, com o médico psiquiatra Fanto Brasaglia, né? Ele passou a dirigir um hospital psiquiátrico e ele tinha a ideia de que não se deveria tratar, ou ele não concordava com a ideia de que a internação era a melhor forma de tratamento. E aí ele resolveu trabalhar com essas pessoas de uma outra maneira, buscando aquilo que chamava de comunidade terapêutica e que hoje vem a ser, em uma outra linguagem ou de uma outra roupagem, as residências terapêuticas. Ou seja, aquelas pessoas não deveriam ficar trancadas no hospital para ser tratada. Elas deveriam sair e estar junto com a comunidade para ser tratada.
Isso começou lá na Itália, mais ou menos em 1960. Mas no Brasil, isso, como quase tudo, isso chega um pouco atrasado, né? Em 1970, começa a se discutir muito dentro da área de saúde mental a possibilidade de uma nova forma de tratamento. E os profissionais de saúde mental começam a se unir e batalhar para que isso seja modificado. Essa batalha dura um tempo grande. Em 1987, acontece um encontro de saúde mental em São Paulo, na cidade de Bauru, onde profissionais de todo o Brasil se reúnem para discutir qual seria a proposta que eles queriam dar, aquilo que eles passam a chamar de reforma psiquiátrica, que tem a ver com a luta antimanicomial, né? E eles passam a considerar o dia de saúde mental, né, da luta antimanicomial no Brasil, o dia 18 de maio. E aí eles começam a se unir e a criar também um elo com as questões políticas que vão dar força para esse trabalho, para que exista essa mudança, essa forma de ver a saúde mental. E aí ele se une a Paulo Delgado, que é um deputado federal, que passa a propor uma lei da reforma psiquiátrica. Essa lei começa a ser tramitada no Congresso e só consegue, olha, de 70 e pouco, isso passa para 80 e vai batalhando, e só foi aprovada em 2001, nossa, que é a Lei 10.000, 10.000, Rosângela, agora eu sou pescando, mas não tem problema pescar, tá? 10.216, e que fala sobre os direitos das pessoas que têm transtorno mental e que vai também pensar como vai ser essa rede de saúde mental, que antes nós não tínhamos uma rede de assistência, nós tínhamos apenas a possibilidade da internação nos hospitais psiquiátricos. Não se falava em outra forma de tratamento. Uhum. E a gente até ouve assim, em filmes, em relatos, que os tratamentos dentro desses hospitais psiquiátricos, né, com isolamento, eles eram bem desumanos, né? Eram, sim. Sempre muito desumano. A gente tinha essas condições muito desagradáveis de tratamento, né? Onde nem sempre estava nesse hospital só pessoas que tinham transtornos mentais. Eram, às vezes, presos políticos. Nós tivemos muitos presos políticos na época de 60 e 70 dentro dos hospitais psiquiátricos. Mulheres que engravidavam e que os pais não queriam que essa pessoa aparecesse. Iam para o hospital psiquiátrico. Lá dentro, nós tínhamos, muitas vezes, condições de higiene muito desfavoráveis. As pessoas não tinham cama, tomavam o que a gente chama do choque elétrico, né? Que é o eletrochoque. Né? Esse eletrochoque, ele não era só como tratamento, a gente ainda tem o eletrochoque hoje como forma de tratamento, só em uma condição completamente diferente, em casos específicos, bem determinado. Naquela época, ele servia como castigo, então o paciente não aceitava ou não respondia de forma satisfatória aos funcionários, tomavam eletrochoque, então eram condições bastante desfavoráveis, e que não levava a melhora daquele paciente, muito pelo contrário, né? Então, isso era muito ruim. Terrível. Rosângela, quando se trata de saúde mental, especificamente, né, para o nosso público aqui, nossos estudantes, crianças e adolescentes, quais são as questões que mais atingem esse público? As questões que mais atingem esse grupo ultimamente são as questões ligadas à ansiedade, à depressão e ao suicídio. Né? São situações que a gente precisa ficar muito atenta, que a gente não pode deixar de perceber, de olhar sinais que nos dizem que a criança ou adolescente
está tendo um desses transtornos. Principalmente a ansiedade. A ansiedade é aquela inquietação muito grande, onde nada satisfaz aquela pessoa, né? Alteração de sono, alteração do humor, irritabilidade muito grande, uma autoestima baixa, sem se preocupar com atividades que são próprias da infância e da adolescência, um afastamento social, um choro constante, pensamentos negativos, né? São características e são sinais de que algo está errado nessa criança, nesse adolescente. Então, a gente precisa realmente ficar atento e olhar para isso e buscar apoio. Eu acho que um dos locais favorável, né, para a gente ficar atento é a família, a escola, porque a escola é um local onde a criança fica muito tempo. Então, verdade, os professores precisam ficar atentos e buscar apoio na rede de apoio, muitas vezes chamar a família para falar, olha, eu tenho percebido que essa criança não está bem, olha, o desempenho dentro da escola diminuiu, e isso é percebido pelo professor, pode ser percebido pelo professor. Então, fazer esse trabalho conjunto com a família para que se possa ter realmente um apoio e buscar os locais necessários, né, para fazer esse tratamento. Uhum. Na pandemia, a gente está vivendo um período de ansiedade, eu acho, para todos, né? Não só para as crianças, adolescentes, mas também para os adultos. Você enxerga essa relação em número de casos, em relatos dos dois últimos anos, aí, enquanto a gente está vivendo esse período de pandemia? Sim, a gente percebe isso, né? A gente estava passando ainda, né? Infelizmente, eu espero que esteja acabando, mas nós estamos a meio mesmo. A gente está passando por um período muito diferente na nossa vida, né? Eu acho que muitas gerações, né, fazendo uma retrospectiva, não passaram por uma situação como essa, né? De uma mudança total na nossa rotina, de um acolhimento, vamos dizer assim, né? Uma restrição em locais de ir e vir, né? A gente passou a não poder participar daquilo que a gente fazia todo dia, né? As crianças poderem ir para a escola, que faz parte do seu dia a dia, nós não podemos ir para o nosso trabalho ou passar a trabalhar em casa, que foi, passou a ser uma coisa muito nova para a gente, né? A gente não poder estar com nossos amigos, com as pessoas que nós gostamos, não poder abraçar as pessoas que nós gostamos. Então, isso fez muita diferença, sem contar no medo, na ansiedade, né, na expectativa. O que é que vai acontecer com cada um de nós? O que é que vai acontecer com nossos familiares? Será que nós vamos ser infectados? Vamos morrer, né? Muitas pessoas perderam familiares, né? Não perderam um só não, perderam mais de um. Mudou a estrutura da família por causa disso. Teve consequências no trabalho, muita gente perdeu o trabalho. Então, isso tem modificação da questão econômica. E tudo isso levou, né, a depressão, a ansiedade muito grande, a uma fobia do contato social. Então, eu não saio para não me contaminar. Eu não quero estar com outro que eu gosto para não me contaminar. Né? E, muitas vezes, aquelas pessoas que já tinham um transtorno, isso se agravou. Se para quem não tinha nada foi complicado, para quem já tem um transtorno, isso, consequentemente, se agrava. Não tem como não se agravar. E muitas vezes, também, a pessoa já tinha, mas não manifestava, né? Então, ficava ali submerso e aí... Um limite, né? Aí aparece nesse momento. Então... Questão polêmica aqui agora, hein? Qual a sua opinião sobre as redes sociais e a internet? Por quê? A gente vive um momento de muita imersão na rede social, na internet, no mundo virtual. Inclusive, você comentou quando a gente chegou, né, que estamos no mesmo lugar, viu, pessoal? Nós estamos no mesmo prédio,
Só que estamos em salas separadas, cada um na sua cabinezinha aqui. Então, assim, estamos virtualmente nos reunindo, né? E a gente vê muito, ouve muito falar em alguns materiais, talvez a gente perceba isso também no dia a dia, um aumento no caso de ansiedade e depressão. Então, assim, é só uma impressão nossa ou esses casos realmente eles estão sendo mais comuns, mais relatados a partir ali dos anos 2000, quando a gente começa a ter a internet no nosso dia a dia? É impressão ou é real isso? É real. Isso realmente é uma coisa real. Assim, não temos, né, como nos livrar mais da tecnologia. Sim. Ela faz parte da nossa vida e vai fazer cada dia mais. Assim como aquilo que eu falei no início, né, do conceito de saúde mental, o que nós temos de fazer é equilibrar isso. Como a gente vai lidar com essa tecnologia para que essa tecnologia não seja desfavorável à nossa vida e à nossa saúde. Porque a tecnologia também é uma coisa boa, né? Uhum. Não, a gente usou isso de forma bem favorável agora na pandemia. Fomos obrigada a conviver com isso e a aprender muitas coisas da tecnologia para que a gente não parasse totalmente, né? Então, é uma coisa boa. Agora, como a gente vai fazer para que essa tecnologia não tome conta da gente do sentido de que, assim, o convívio com a máquina não transforme nossa vida em uma coisa tão individualizada. Eu, a máquina e aquilo que ela produz. O ser humano precisa do outro, ele precisa do contato do outro. E uma das coisas que tem levado a esses casos, né, de ansiedade, depressão, baixa autoestima, é porque, principalmente nas redes sociais, todo mundo é maravilhoso. Todo mundo é bonito, todo mundo está feliz, só aparece ali as coisas boas que acontecem na vida. Ninguém posta, muito raramente, né, uma situação de doença. Né? Você posta aquilo que você está bem. E principalmente as crianças e adolescentes acham que a vida dos outros que está sendo postada é só aquilo, que o ruim só acontece com ele, mas não é verdade, né? A doença acontece com todo mundo, só que isso não é postada, isso não é editado para as pessoas. E isso precisa ser visto, né? Para que a gente não pense que a vida é uma maravilha. Não é maravilha, a vida é boa, mas ela também tem essas questões. Então, que a gente passe mais a conviver com o outro, que a gente passe mais a demonstrar nossa afetividade ao outro, né? Abraçar o outro, estar perto, acolher, não só nas redes sociais, não só em uma mensagem pelo WhatsApp, mas também ligar para o outro, ouvir a voz do outro, porque na voz do outro você consegue perceber a emoção dele. Verdade. Na mensagem do WhatsApp você não consegue, né? Você que dá interpretação para aquilo que foi escrito, que nem sempre é o real. Então, essa busca do contato com o outro é que eu acho que é importante para que a gente não se perca, né? E para que a gente não se afaste do outro e adoeça. Nós precisamos do outro. E essa pandemia nos mostrou muito isso, né? Às vezes a gente diz, não, né, besteira, tal, mas a amizade, a família, o contato com o outro é fundamental para a nossa saúde física e mental. A gente precisa disso, né? Existem estudos já há muito tempo que demonstram que só o cuidado físico não é suficiente. Existe estudo em crianças pequenas. Você pode dar todo o cuidado físico que ela precisa, e às vezes ela não desenvolve se não tiver afetividade. Então, a afetividade é fundamental para o nosso desenvolvimento. A gente precisa saber que a gente é importante para o outro. É o outro que diz o que nós somos. E se a gente não tiver isso, a gente se perde. Então, a gente precisa aprender, né, a tirar o lado bom dessa tecnologia e não deixar que essa tecnologia nos transforme em robô. Não somos robô, ainda não somos, espero que não possamos ser nunca, né? É verdade. E aí, né, pessoal, prestar atenção? Pois é, a situação tá no nosso dia a dia, tá? É uma questão que a gente tem que ficar sempre atento. Rosângela, nosso tempo está quase terminando.
Então, eu já vou juntar dois tópicos aqui para a gente finalizar. Recentemente, a gente teve a campanha do Setembro Amarelo, né? Que é uma campanha de prevenção ao suicídio. E aí, eu queria que você dissesse assim, para os nossos alunos, né? Como é que a gente combate, como é que a gente previne essa situação? E vou além. Aqui em Feira de Santana, né? Se a pessoa ela está passando por alguma questão, se a pessoa ela conhece alguém próximo ali que está passando por uma questão, onde procurar ajuda? Como procurar ajuda? Faz o quê? Pelo amor de Deus. Bom, né, como você falou, nós tivemos a campanha aí, né, da prevenção ao suicídio aqui em setembro, mas que a gente deve estar nessa campanha constantemente, não só no setembro, né? E aí, o que é que a gente faz para que diminua esses números? É justamente o que eu falei no instante, é estar atento. Escola, sociedade e família, atentos aos sinais de irritabilidade, de insônia, desses comportamentos que eu citei, né? Para que qualquer diferença nisso possa se buscar um apoio e um tratamento. Porque quando o adolescente já tentou o suicídio, é porque a coisa já está muito grave. Mas antes, ela já deu vários sinais e que não foi percebido, né? Que não foi observado. Então, precisamos estar atento e precisamos acolher o outro. Porque, às vezes, aquele sintoma que geralmente está associado à depressão, o suicídio está sempre muito associado a casos de depressão, né? Então, aquela pessoa que não foi tratada adequadamente termina tendo uma tentativa de suicídio ou realmente acontecendo essa situação de uma forma trágica, né? E a gente pode de alguma forma prevenir. E para quem precisa de um tratamento, não só para essas questões, mas qualquer transtorno a nível de saúde mental, em Feira de Santana nós temos uma rede de saúde mental, que é composta pelos CAPs, o CAPs AD, que é um CAPs de tratamento para álcool e outras drogas, né? Três CAPs adultos, que é para pessoas acima de 18 anos que tem transtorno mental. Um deles, que é o CAPS-3, ele tem uma internação de curta duração, são poucos leitos, mas existe internação de curta duração no CAPS-3, né? O Hospital Lopes Rodrigues, que ainda funciona a emergência de saúde mental, quando a pessoa tem um surto, precisa de um acompanhamento, né? Ela vai para a emergência lá. Se ela precisar de um tratamento, ainda pode ser tratada em internação de curta duração também no hospital. Então, é um outro local. E nós temos também os pronto atendimentos que recebe, tanto no caso de tentativa, né, de suicídio, como os casos de ansiedade, que pode ser medicado e depois encaminhado, né? Nós temos o CVV, que é o Centro de Valorização à Vida, que pode ser consultado através do telefone 188 e que a pessoa pode conversar, pode buscar apoio e que a nossa sociedade possa estar atenta a ser mais humana, mais acolhedora, né? Então essa é a rede básica que a gente tem em Feira de Santana e também tem o CAPZI, que é o CAPS Infantil, viu, gente? Eu estava esquecendo, que é o CAPS Infantil, cuida de crianças e adolescentes com algum tipo de transtorno. Essa é a nossa rede básica de atendimento em Feira de Santana. Então, qualquer caso pode buscar aí. Beleza. Então, pessoal, recado dado, né? Vamos ficar atentos aos nossos colegas, atentos às nossas famílias, né? O mundo, ele tá cada vez mais virtual, mas a gente precisa desse contato humano para cuidar uns dos outros, né? Rosângela, nosso tempo está acabando. Muito obrigado por topar bater esse papo com a gente. Eu acho que foi uma conversa, uma das mais importantes, né? Porque é uma questão realmente da gente ficar atento, da gente precisar olhar com carinho, olhar com atenção. Então, te agradeço demais por ter topado. Se quiser dar algum recadinho pro pessoal aí. Bom, Felipe, obrigado também, né, pela sua oportunidade de estar aqui
podendo conversar com vocês, né, e podendo falar para esse público que você disse que é do nono ano, né, e de alguma forma, não só para eles, isso se, tá no, se vai para o YouTube também, vai para várias pessoas, está na rede como um todo, né, e as pessoas podem consultar. Isso é importante. Eu acho que a informação é uma coisa extremamente importante em qualquer área. Acho que quanto mais informação a gente tem, mais a gente também desmistifica algumas coisas, né? E de perceber que o transtorno mental, assim como os outros tipos de doença, está para todo mundo, né? Ninguém é livre, ninguém escolhe ou foi premiada para ter um transtorno. Mas a gente acredita que não, que as outras doenças se tratam de uma forma, né? Mas a saúde mental ainda se tem um preconceito grande. Então, que a gente não olhe mais a saúde mental e as pessoas que precisam de tratamento com preconceito. É uma doença como qualquer outra. Muito obrigada. Espero ter contribuído com vocês. Obrigado você. Gente, até semana que vem. Tchau, tchau. Tchau.